Clara, pelo amor de Deus, a Zumbakira finalmente conseguiu dormir em silêncio. Ah, ela dormiu. Tá. Telefone. Puta que pariu o telefone. Cadê o telefone? Cadê o telefone? Cadê a porra do telefone? Ai, caraca. Calma aí, eu tô... A mãe! Acordou, eu tinha botado na Chewbacca pra me dar prazer. Alô? Alô? Não, eu não vou pedir perdão, não. Quem tem que pedir perdão a Deus foi você, porque tu acabou de acordar o capeta. Não, porra, que eu tô... Quem tá ao vivo? Que não tem ninguém vivo aqui. Eu tô morta, meu corpo que já tinha se enterrado. Ao vivo na rádio? Eu tô ao vivo na rádio. Na rádio? Eu tô ao vivo na rádio Glória FM. Põe aí. Pera aí, eu vou ligar. Glória FM. Liga. Exatamente. É que a senhora se inscreveu na promoção e foi sorteada. Meus parabéns. A senhora ganhou um convite para o camarote VIP do show do Belo hoje à noite. Ai, o Belo ainda vai buscar ela em casa, conforme o nosso regulamento. Ai, me deu caganeira. Grito do céu. Mãe, tô dando barriga. O que você falou, filha? Desculpa. Eu não sabia, mãe, que você gostava tanto do Belo assim pra ter tido dor de barriga. É. Eu nem sei quem é o Belo. Mulher, você ficou maluca. O Belo é o cantor mais gostoso que tem no samba e no pagode, mãe. E qual que é o problema? Eu tô de igual pra igual. Que eu sou a mulher mais gostosa da favela da comunidade. Ô, dona autoconfiança. Ah. Se a senhora não conhece o artista, por que que se inscreveu na promoção, mãe? Porque eu sou pobre. Os pobres, ao invés de comprar a faca, juntam a selo pra comer a faca, porra. Saia mais barato comprar a porra da faca. Acho. É, mãe, mas não caia nessa, porque beleza não é tudo na vida, sabe? É. Ah, isso aí o Marco tem toda a razão. Olha, veja meu caso, crack. Eu podia ser escrota, mas eu sou maneira e eu tenho beleza externa. Tu tá externamente enganada. Meu Deus! Tá, porra, vai ser uma coça. Vai na vida, corta. Caraca, cara, que gritaria é essa, brother? Já chega a Chewbacca chorando a noite inteira nos nossos ouvidos aqui, não dá, não. Pois é, eu e a Pepecuda não conseguimos dormir nadinha. Cara, não foi por isso, né? Foi por causa da Chewbacca. O cara ficou botando a Chewbacca com a puta do Fusca aqui, ó.